G2 Filmes. É nós que manda, fiotes. Salve, fiotes, beleza? G2 colombiano aqui, começando mais um vídeo pra vocês. E aí, você tava sem vídeo aí porque eu tava sem o G2. Deixei ele ali na Realde pro Hernani dar um talento nele, deixar ele afiado, porque domingo agora tem encontro GP Eventos. A gente vai estar presente, quero ver geral lá. E é isso aí, beleza? Então nós tá chegando ali, parceiro aí, e aí, cachorro. Vamos ver. Gozeiro também sonha, tudo no acrílico, ó. Bicho é enjoado. 4 passageiros, Zeta daquele jeitão. E é isso aí, beleza? Estamos chegando lá, eu mostro mais pra vocês. E agora eu vou mostrar esse carro aqui tocando. Galera, você não tem noção do que é que 4 graves faz de estrago, viu? O bicho tá batendo forte. Então já deixa o like, comenta e compartilha. É nós que manda e vambora. Aí, né? Tá chegando aqui já. Tá doido. Moça, esse grave tá batendo. Agora eu vou filmar pra vocês verem. E ela tá em sonho. E aqui tem 10, viu? Aí, né? Chegou aqui já. Bati de frente com essa bicha aqui, ó. Logo mais eu vou estar filmando ela pra vocês, viu? Um vídeo somente dela. Que a bicha tá comentada, viu? Aí, na casa. Olha o pai ali, o mestre de tudo. Cara, sem palavras pra esse bicho aí. Só quem trampa com ele igual eu tô aqui sabe. O bicho fortalece mesmo. Você tá doido, não é pagando pau não, mas esse bicho aí é foda. Aí, danado. Olha o danado aí. Na mão do mestre. Zeta. Aí os bravos. Danado, os barinteiros com mocão aqui no teto. Respeita os malandros que o papateado. Traz esse carro, motociclo ligado. E na saída da BR é 1, 2, 3, 4. Pensou muito, aí foi mal. Aonde tem abelha, fica comida, come sal. Aí o danado agora vai sair da toca. 4 dias fora de casa. Esse aqui regulou ele. Está doido, moço. O bicho ficou afiado, viu? Ali tem o dom. O G2zão ali. Só o bico dele. Aí. Bora ver o resultado. Aí, ó, mas agora ficou sujo. A mocinha desmontou esse carro tudinho. Essa foto aí que tá aparecendo aí pra vocês verem. O bicho desmontou o carro tudo, mano. Tudo. E eu não entendo nada. E os bichos tá macio, ó. As equipes já encostou o caminhão. Ela atravessou a divisa, tem problema não. O encher de leite vou mandar pros alemão. Vão pegar babado pra largar de circunção. O encher de leite vou mandar pros alemão. Vão pegar babado pra largar de circunção. Calma que eu vou pôr na mão. Calma que eu vou te chupar. Calma que eu vou pôr na mão. Calma que eu vou te chupar. DJ faz minha boca.
outro, viu? Rapaz, ali deu um dom mesmo, viu? G2zão aqui agora ficou afiado. E domingo, Anápolis GP Evento, quero ver geral lá em Costa. E é isso aí, beleza? E quem não baixou o nosso CD, já baixa aí, viu? Link na descrição. Então é isso aí, fiotado. Cheguei aqui, o golzão ficou afiado. Vocês viram aí? Eu liguei aqui, a teia começou a descer, ó. Tá doido. Não vou nem ligar muito, que devido àquela janela ali, ó, uma delas já quebrou já uma época aí, vocês que acompanhou. E o G2zão ficou daquele jeito. Agradecer o Hernani aí, tamo junto. Valeu aí pela assistência. E é isso aí. Então é isso aí, fiotado. Acabei de chegar aqui em casa. G2zão, vocês viram que tava lá na E-Audio. Galera que me acompanha no Instagram sabe que eu deixei lá já tem uns 2 dias. Motivo de eu ter deixado lá, galera, eu aumentava o som, clipava, cortava os médios, cortava os graves, funcionava só Twitter. Fernando, tá acontecendo isso e isso, isso. Se for G2, traz o carro aqui pra mim, deixa ele comigo que eu vou dar um... Deixa ele aqui comigo que eu vou ver o que tá acontecendo. Galera, deixei o carro lá, pá, deixei... Acho que foi terça-feira, peguei hoje. Carro veio daquele jeitão, arrumou daquele jeito. Tinha defeito nenhum no som. Só tinha, acho que devido a uma estrada de chão que eu peguei, devido a trepidação, quebrou um terminal do médio. Essa foto tá aparecendo aí, ó. Galera, o som ficou zero, viu? Ele regulou daquele jeito. A única coisa que eu tenho que fazer agora para ter melhoria melhor no som, eu vou trocar o módulo dos Twitter, que eu tô usando uma Taramp de 400. E agora eu vou comprar uma SD de 400, som digital. Tem que trocar o meu toca CD, porque é o meu simplesinho, pá. Desde o início que eu montei o som é ele. Agora eu vou colocar um com Bluetooth para um mais novo, entendeu? E é isso aí, beleza? O som ficou zero, atualizado, regulado, o bicho tá zero. E domingo agora a gente vai estar em Anápolis, beleza? Juntamente com a GP Eventos, quero ver geral lá. A gente vai estar levando o carro. A gente vai estar levando copo, boné, adesivo, que vocês sempre pedem pra gente estar vendendo lá. Quem quiser adquirir, cola lá na tenda lá que a gente vai estar. Vai estar eu, o Boy, o Richard e a galera que acompanha eu nos rolês, beleza? Então é isso aí. Agradecer a galera da Zeta. Galera, o trem ficou foda, viu? Só pra vocês verem pessoalmente. Vocês viram no vídeo aí, regulou. Rapaz, agora tá tocando 60. E o trem tá um pipoco, beleza? Agradecer a Zeta e agradecer o Hernani e a Áudio pelo suporte aí que deu aí. Muito obrigado mesmo. Galera, segue eles aí, ó. Zeta Áudio, a Áudio. Nosso parceiro Hernani, que é o paizão aí de tudo. Muito obrigado mesmo pela parceria. É nós que manda, tamo junto. E é isso aí, fiotada, beleza? O som, eu tinha postado no canal, que tava cortando, pá, tal. Então, problema resolvido, o G2zão ficou zero de novo. E é isso aí, beleza? Segue a gente no Instagram também, G2 Colombiano, @G2Filmes, e é nós que manda. Próximo vídeo é festa, rolezão do jeito que vocês gostam, beleza? Tamo junto e vambora.